Estamos aqui no Santuário de São José, em Apucarana, onde daqui a alguns instantes começará a Santa Missa em honra a São José. Essa Santa Missa que encerra a novena de São José, que você pôde acompanhar no nosso canal. Também é uma grande festa de 2 anos de ordenação episcopal do nosso bispo Dom Carlos José. Por isso, ele é o presidente dessa celebração e também a abertura do ano da família. Acompanhe, então, essa celebração. São José, valei-me! Estamos celebrando o ano dedicado a São José, instituído pelo Papa Francisco. E este ano aqui no Santuário de São José e também na nossa diocese foi um ano assim diferente. Diferente por quê? Porque com esta motivação do Papa Francisco, levou a todos nós e também todo o povo de Deus a estar mais interessado a São José. Você acompanhou pelos meios de comunicação da Diocese aquela novena maravilhosa que a cada dia que foi feita e realizada aqui neste santuário. Você, muitos de vocês tiveram a oportunidade de acompanhar as novenas que nós realizamos aqui no Santuário de São José do dia 10 até o dia 18, 3 vezes ao dia, 6h30 às 15 e depois também às 18h30. E hoje nessa solenidade de São José, agora nós teremos daqui a pouquinho, às 18h30, a quinta missa desse dia, com a presença do nosso bispo, Dom Carlos José, que vem para celebrar aqui o segundo ano de sagração episcopal, que vem aqui para fazer também a abertura a nível diocesano do ano da família, dentro do ano de São José, e que vem aqui também para concluir conosco, os devotos e devotas de São José aqui do santuário, os festejos deste ano de 2021. Continuamos vivendo um tempo de pandemia, um tempo muito sério, um tempo de muita responsabilidade. E São José nos ensina o quê? Nos ensina a sermos prudentes, cuidarmos da nossa saúde física e também da nossa saúde espiritual. E quero recordar com você que Deus Pai, ao instituir a Sagrada Família, preparar tudo para o nascimento de Jesus, escolheu José, que foi esposo de Maria, pai de Jesus. E naquele tempo, diante de tanta perseguição, de tanta crueldade, São José protegeu a Sagrada Família. São José protegeu Jesus. Basta a gente lembrar do fato quando José tem que à noite tomar Maria e Jesus, o menino, e fugir para o Egito para escapar da perseguição de Herodes. Hoje o nosso Papa Francisco coloca este ano santo dedicado a São José e nós vamos recordar então que é São José também que vai nos proteger desta pandemia, de todas as dificuldades, desempregos, dificuldades familiares, tudo que vão surgindo devido a esta pandemia. Voltemos nossos corações para o Senhor nosso Deus que nos ama, para Nossa Senhora de Lourdes, padroeira da nossa diocese, e São José também nosso padroeiro, padroeiro da igreja, padroeiro deste santuário, padroeiro também das nossas famílias. E quero que você agora diga comigo, São José, valei-me. São José, valei-me. Querido irmão, querida irmã que nos acompanha pela DEA TV, nós estamos abrindo hoje, no dia de São José, o ano da família Amores Letícia. A família é plano, é sonho de Deus, que é realizado por nós, através do amor entre homem e mulher, e deve ser vivido na alegria. Durante esse ano, nós vamos ter muitas atividades, ainda online devido à pandemia. Também aqui na DEA TV você vai encontrar um material bonito que já estamos formatando para juntos vivenciarmos esse ano a pedido do Santo Padre, onde vamos rezar em família, valorizar a família e mostrar o quanto Deus deseja, ama e abençoa as famílias.
É com imensa alegria que neste dia 19 de março nós tivemos aqui no Santuário São José de Apucarana a abertura do ano da família. É um pedido do Santo Padre, o Papa, para que nós tenhamos então uma reflexão maior sobre nossas famílias. Pedimos então, em nome da Pastoral Familiar e de todas as pastorais que celebram e trabalham com as famílias em nossa diocese, mais oração pelas nossas famílias. Celebrei com alegria, apesar de todas as restrições do momento, mas o segundo ano de minha ordenação episcopal aqui no Santuário de São José, em Apucarana, dos padres josefinos. A alegria de celebrar o chamado de Deus, a vocação que Deus me concedeu e a alegria de estar há 2 anos caminhando nesta amada diocese de Apucarana. Com os desafios próprios deste momento, mas na certeza de que todos juntos, padres, povo de Deus e o bispo, nós podemos continuar a caminhada na construção do reino de Deus, também através do sistema DA de comunicação, do DA TV, anunciando o Evangelho de Cristo. Pastoral da comunicação, os meios de comunicação são tão importantes e destaques como instrumentos essenciais nesse tempo diferente de pandemia. Minha gratidão a cada diocesano de Apucarana, pois por 2 anos de estarmos caminhando juntos, por todo o apoio, por toda a oração, nosso muito obrigado e tudo entregamos ao glorioso São José. E assim encerramos essa linda celebração de São José, recordando que ainda estamos vivendo o ano de São José e a abertura do ano da família. Obrigada a você que esteve e estará sempre ligado aí no canal da DA TV, o canal oficial da Diocese de Apucarana. Música.